One of the areas still maturing in an adolescent brain is the prefrontal cortex. So when we take drugs, we alter key motivational circuits, changing the wiring needed for the cognitive function of the brain. Until we can't totally deal with things like memory, thinking things out, and even learning stuff. The signs are there. So is our help. Visit the partnership at drugfree.org for practical advice on coping with teen drug use. As crianças estão expostas ao tráfico desde muito cedo na favela. A escolha do trabalho no tráfico, muitas vezes, é uma alternativa viável encontrada por esses jovens. As escolas, os governos e diferentes instituições, em geral, demonstram-se ineficientes na proposta de intervenção e resgate desses indivíduos. O jovem, ao procurar o tráfico, acredita que esse trabalho lhes proporciona prazer e satisfação, uma vez que lhe traz reconhecimento em seu meio, ao mesmo tempo em que possibilita ajudar financeiramente sua família. Além disso, jogar com o limite e com as leis também é um desafio que os atrai, os instiga e torna o tráfico uma opção de vida extremamente viável. A visão que muitos têm do chefe do tráfico é de que em determinada região ele é a lei, que não há poder maior que o dele e nada acontece no local sem que ele saiba. O chefe do tráfico passa uma imagem onipotente, onipresente e onisciente, criando uma situação de ilusão onde os jovens acreditam em um futuro na qual toda a sua área também poderá estar em seu comando ou seu controle em algum momento. Ainda aqueles que compactuam indiretamente com o tráfico, sofrendo com as suas sequelas e resquícios, como, por exemplo, crianças que acabam recolhendo os cartuchos de tiroteio vendendo-os para o ferro velho. Diante dessa problemática brasileira, é importante investir na prevenção do envolvimento desses jovens ao tráfico. Investir na questão do respeito e da necessidade da implementação de mais programas de prevenção nas favelas, pelo Estado ou pela sociedade civil, oferecendo verdadeiras alternativas culturais e econômicas ao tráfico para as crianças e adolescentes, discutindo e dialogando com elas a realidade em que vivem, oferecendo programas de educação, a verdadeira inclusão no mercado de trabalho formal e uma perspectiva de vida melhor, com métodos realistas e programas de reabilitação. We'll be right back.